Querida, essa sainha aqui é diferente, né? Mas ela vai ficar linda em mim. Nossa, ainda mais com essas pernas torneadas que ai, eu tenho. Vai... Talvez. É, vai ficar linda. E essa saída aqui, olha, olha que linda. Ela é assim, bem moderna, né, Marina? É, gente, a ideia é que as roupas tenham versatilidade. Ah. Essa saída, por exemplo, pode ser um vestido também. Ah, tipo assim, você pode ir à praia ou ao velório com ela. Olha que ótimo. Ai, é um velório? Cruz credo, velho. Que ideia doida. Bom, eu queria fazer um mini desfile pra Vicky também. E eu acho que a gente vai precisar de uns modelitos homens pra apresentar nossas peças masculinas. Pois é, meu bem, e eu já pensei em tudo. Pensei, nossa, já que o meu blog bomba, eu vou botar um aviso assim, precisa de modelos, entre parênteses, gatos, pra fazer o desfile. Vem cá ver. Bota aí que ele tem que ser alto, bem fortões, entendeu? Tem que ser lindo. Vem cá ver. Blog da Domingas. Você não desiste mesmo, né? Não, eu tava aqui navegando despretensiosamente. Entrei aqui, não queria, na verdade. Como é que é? Penélope Valentina contrata modelos jovens para evento em casa. Cuidado aí. Aí, isso é a prova de que elas estão fazendo o Clube das Mulheres. É a oportunidade que estávamos esperando. Agora a ursa vai mostrar seu poder. Dá licença aqui, me dá aqui. Eu vou responder pra ela, gente, que a gente topa fazer o serviço. Tá, você responde quem garante que ela vai contratar a gente. Bom, pra começo de conversa, eu não vou dizer quem somos nós. E segundo, a gente não vai cobrar. De graça? Senão, elas não contratam, né, gente? É verdade. Ah, não disse que ia ser rápido. Ah. Menina, já consegui os modelos. Ai, que bom. Tá vendo o que a crise faz com o povo? O povo tá tudo doente pra trabalhar. Que crise, Yasmin? Os modelos vão vir aqui de graça. Oh, estranho. Será que não é perigoso? Pelo amor de Deus, ô Fibrinha. O que pode acontecer com a gente? A gente ser atacada por um serial killer de sunga. Gente, pode ficar tranquilas que qualquer coisa eu peço pros seguranças aqui da rua ficarem de olho. Então, tá tudo em cima, né? Esse desfile tem que dar certo, hein? Marina, esse desfile vai dar certo. As suas peças, elas vão dar o que falar. Vão mesmo. É assim, elas são super, bem loucas, né? Eu acho tudo sem noção. Mas fazer o quê, né? Tem gosto pra tudo. Não sei por quê. Vamos puxar a corrida, tá bom? Foi? Foi alguma celulite? Não. Vi uma mulher perfeita. E aí? Pensou naquilo que eu te perguntei? Quer namorar comigo? Oswaldo, você é muito bobo. Criança é que pede namoro. Quer dizer o que é isso? Que eu posso me considerar o seu namorado? Ai, será que os modelos que eles vão vir, será que eles são gatinhos? Felipe, cavalo dado não se olha os dentes. Ah, também não é bem assim não, né, Yasmin? Eles vão ser o quê? Um bando de monstro agora? Monstruosas são essas roupas. Como é que é, garota? Fala alto. Vamos! Fala alto pra todo mundo ouvir. Gente, fala sério. Essa coleção é fraca. Aliás, muito fraca. Qual é a tua, Verdiana? Você veio aqui só pra ficar detonando? Desculpa, só tô sendo sincera. Pra mim isso não é sinceridade, não. Pra mim isso é falta de educação. Se você acha isso, guarda pra você, tá? Peraí, gente. Vocês não vão brigar agora, não, né? Não, pode deixar, Norma, de ninguém vai brigar aqui não, mas já que a Veridiana quer que todo mundo seja sincera, então vou ser sincera também. Deixa, Domingos. Não, deixa não, Marina, agora eu vou falar. Fala o quê? O que você quer tanto que eu saiba? Fala na cara, fofinha, vem. Ah, você quer saber? Uhum. Então tá bom. Lá vai, Veridiana. Você só está aqui porque o seu pai pediu, ok? Como é que é? É isso mesmo que você ouviu. O Guilherme veio até aqui e implorou pra gente deixar você vir, tá? E aí, coroa? Vai rolar grana? Não, Alex. Não vai rolar grana pra guitarra nenhuma. Por quê?
Eu prometo que eu te pago depois. A questão não é essa, filho. Eu pensei muito bem. Tomei uma decisão séria. Eu quero que você largue a quadribanda.